Poxa, muito obrigado, tá? Pela sua honestidade, você pode ficar com ele e comprar algum alimento para você. Muito obrigado, senhor. Tá? Eu que agradeço pelo seu coração. Como podemos exigir dos nossos governantes honestidade se nem nós mesmos conseguimos ser? Os governantes de uma nação nada mais são do que o reflexo do seu próprio povo.